Senta. Pega. Bora, Luiz, pega a bola. Pedro, é pra sentar, levantar e pegar antes de cair no chão. Senta, Pedro. Não, não, tá errado. Joga pra cima, vai sentar, vai levantar e só depois que pega. Vai, bora. Senta, senta. Levanta, levanta, pega. Pedro, um pingo só. Senta antes. Levanta, Pedro, um pingo só. Levanta, Pedro, levanta. Não é pra pegar a bola caindo. Vocês não sabem jogar bola acima da cabeça? Ô Luiz, como é que é? Coloca o rabo no chão, Luiz. Senta, levanta, não é pra pegar a bola sentado. Não é pra pegar a bola sentado, Luiz. Senta, senta, levanta. Não é pra pegar a bola sentado. Bora, Pedro. Bora, Pedro. Rápido, deixa a bola do Luiz. Deixa a bola do Luiz, faz o teu. Senta. Tá errado, Pedro.